Oi, tia. Oi. Só que Tia, ela não. entrar, hein? Ai, tia, ufa. Vou mandar uma pra tia. Que? Vou dar normal o computador, tia. Tá. Tia, mas amanhã no simulado, eu preciso te acompanhar. Eu posso terminar o simulado amanhã mesmo? Não, tem que fazer ela aqui. Esse simulado deve ser feito Não, aqui. tipo, na aula, tia. Pra me acompanhar, pode fazer igual o Sal, fazer nas avaliações. Então, tipo, se eu terminar e as pessoas não terminaram antes, eu vou na quinta, eu vou ficar observando. Ok, Nicole. Oi, entendi. Manda o link da aula de agora pra Sofia, por favor. Você é coelho? É. Tá. Ela tava com dificuldade de entrar, e você manda aí pra ela, por gentileza. Aí que você entra, quando você entra no site da escola, é igual o celular. Igual? Ingresso. É, ainda é maior, né? Eu te olhei no meu chat. Vou ler, peraí. Só aceitar, tem mais alguém entrando. Ai, eu tô com uma slime, ao mesmo tempo que ela tá dura, ela tá mole. Tá aí, Sofia. B dá 2? Ou a B dá 3? Se for a B dá 3, é gráfico de barra. Vamos lá. E aí, esse pesquisando, vocês vão fazer como atividade de casa. Aí não tem como a gente fazer aqui na aula Zoom, certo? Aí vocês vão fazer essa pergunta. Eu não consegui. O que você disse? Hã? Eu não consegui fazer, não entendi. Você tem que descobrir, por exemplo, deixa eu abrir aqui o Google e aí eu mostro pra você. Peraí. Como que você vai pesquisar? Google. Tinha uma pergunta no caderno de reforço de matemática ou é no caderno de matemática? Caderno de reforço. Tá bom. Tá bom. Aqui, peraí. Tem que colocar o quê, tio, no caderno de reforço? Página 204. Vou compartilhar minha tela aqui e eu vou explicar como é que vocês vão fazer. Olha só. Todo mundo tá vendo? Sim. Bom, eu digitei aqui no Google KWH, que quer dizer kilowatt. Lavadora de roupa. Aí apareceu aqui, ó. Modelo de até 10 quilos. A minha aqui em casa é 10 quilos. Então ela consome 0,15. Aí eu vou olhar a outra aqui. Aí eu vou apagar. Vou escrever chuveiro. Chuveiro. É, mas é tia, fazer. Qual é o número 1? A B. A B de qual? É a resposta a pessoal. A B da 203. Não, é barra. Gráfico de barra. O resto é pessoal. Olha aqui, ó, chuveiro. Olha o tanto que tem um consumo. 0,08. Aí nós temos aqui também TV. Aí você coloca TV. A minha televisão é de 32 polegadas. Aí escrito televisão de 32 polegadas. E tem que colocar os seus negócios? Hã? Tem que colocar os seus eletrodomésticos? Esses que estão aí no livro. Tia, a Carla entrou? Não sei. E, ó, quantos quilowatts? 13,5. A Carla não entrou. Entrou agora. Tia, eu tenho uma pergunta. Ah. Para fazer o gráfico, a gente pode escolher que tipo de gráfico a gente quer fazer, mas a gente também pode
É pegar uma folha branca, assim, normal, e fazer nela para não ter as linhas assim, e depois pôr, né? Ah, Se com quiser certeza. colar no. Ô, Priscila, a 2 não tem letra B. Eu não tô entendendo. Ô, tia. Ah, Carla. Não, lembra na primeira aula? Aham. Eu perdi a resposta da B, da C e da D. E eu nem sei se teve, porque a Sofia estava me pedindo os ID, aí estava bugando tudo a nossa aula. Letra B é gráfico de barras, o resto é resposta pessoal. Ah, tá, obrigada, tia. Então, pronto, pesquisando é isso. Vamos colocar no Google KWH, que quer dizer kilowatts, e qual é o aparelho. E vai aparecer lá. Vocês vão Vou colocar, clicar. fazer o gráfico e E depois. a tabela. Não, você vai fazer o que você acha melhor. Qual gráfico você acha melhor? Acha melhor o de barra? Tá. Entendi. Então, faz o de barra. Ok? Tá. Então, tá. Então, vamos. A próxima atividade. Tia, você tá, Nicole? Eu tô na de português agora. Livro de português. Livro de português, página 202, 208. Qual página, tia? Livro de português. 202. Dois zero. Tia, na tarefa de ciências de ontem, da página 183, eu não consegui fazer a 2. Então, tá. Eu posso fazer de pizza? Pode, né? Fala um de cada vez, por favor. Eu tinha assistido o filme do Pequeno Príncipe, mas eu acho que foi melhor o livro, porque o livro é mais legal, na minha opinião. A minha opinião também. Tia, eu já fiz uma tarefa. Mas, tia, eu posso colocar minha raposa do Pequeno Príncipe? Tia, eu tenho um livro do Pequeno Príncipe. Novinho, eu ainda não acabei de ler ele e eu, tipo, ganhei ele ano passado. É ótimo. Então vamos lá. Olha só. Teve gente que teve dúvida no livro de ciências, certo? Certo. Qual que foi? Qual questão? Qual página? Na verdade, eu não fiz ele. Eu esqueci. Ah, então, não é dúvida, porque eu não fiz. Não fez. Não, tá, não, tia, eu não falei nada, porque eu estava com dúvida. Então, pronto. Então, vamos lá, ver. Hoje já anota aí que você tem que fazer. Então, vamos, o Quem teste. tiver. Ô, tia, olha isso daqui. Opa, raposa, você virou galáxia. Pera, Então. deixa eu tirar aqui meu plano. Tia, eu tenho essas duas coisas maravilhosas. Só tem que tirar isso daqui. Olha que coisa perfeita. Opa! Tia, quem também não tiver o livro e não quiser pesquisar, tem um texto na frente sobre o Pequeno Príncipe também. É verdade. Então, eu vou falar hoje de um livro que eu sou suspeita em falar sobre, porque eu sou apaixonada Eu no. também, nessa história, tia. A gente não gosta, não. Eu sou apaixonada, no entanto, que eu tenho. Eu também. Eu creio que o livro nos traz muito aprendizado, por exemplo, não sermos gananciosos. Quem já viu, quem leu o livro, viu que tem um rei lá que acha que ele é o cara só porque ele tem dinheiro. Na verdade, ele é sozinho. Nós temos a raposa que nos ensina a cativar as pessoas, né? Então a gente A única não. coisa que eu gosto é a raposa. Tia. O Pequeno Príncipe fala muito sobre isso, sobre descobertas, sobre ter uma rosa para cuidar. Que é aquilo que você cuida com muito carinho, amor, único na sua. Pequeno Príncipe, Mariana. Tia.
rapidinho, deixa eu só falar. Então, o Pequeno Príncipe, ele nos traz lições. Vocês estão na idade certíssima para ler o Pequeno Príncipe. E eu, como adulta, eu vivo fazendo leitura do Pequeno Príncipe. Já perdi as contas de quantas vezes eu já li o Pequeno Príncipe. Sim, tá. Todo... Se você pergunta para um adulto, qual é esse desenho aí da Carla aí, ó? Mostra aí, Carla. Você tem medo disso? Não. Pessoal, vocês têm medo? Eu tenho medo. Calma. Eu não. É o chapéu do Senhor Batata. Não. Parece muito. Isso é uma jiboia engolindo um elefante, gente. Ah, eu achei que era o chapéu do Senhor Batata. Parece muito. Eu até mostro aqui. Deixa eu falar. Muito obrigada. Pequeno Príncipe, nos falam e fala isso, gente. Você perguntar para um adulto, espera, Carla. Ok. Se você pergunta para o adulto, mostra a outra página. Ah, é, o seu desenho. Isso. Ah, entendi. Um adulto, o que é isso? Um adulto que perdeu a sua imaginação vai falar que é um chapéu. Mas, na verdade, é uma jiboia que comeu um... Elefante. A imaginação. Então, adulto, ele fala, os adultos, eles se perdem com o tempo, porque vive na correria. E você já tá fazendo a tarefa? Mano, Sofia, olha lá no desenho. Ele mostra o desenho de uma jiboia e um elefante dentro. E esse daqui, pera, deixa eu... Aquilo ali é a jiboia com elefante dentro, porém sem se desenhar. Okay. Então é um livro muito interessante, porém o livro nos traz o filme. O filme não tem nada a ver com o livro. Claro, tem algumas coisas que é bem parecida. Mas, assim como filme, alguns filmes, o livro é bem melhor do que o filme. Igual é verdade, eu concordo. Todo mundo sabe. Ela assistiu o filme. Mil vezes melhor do que o filme do Harry Potter. E assim é o Pequeno Príncipe. Por que, tia? Melhor, gente. Desculpa, mas eu não vi. Tia, tá doida? Como assim? O livro do Harry Potter não é melhor do seu filme? Não. Ô, tia, desculpa. Não. Mas tia, minha irmã tem a saga inteira. Não. Ela já leu a saga inteira, tia. Eles estão falando que o filme do Harry Potter é melhor que o livro do Harry Potter. Gente, tia, detalhes. O livro é tão grande que teve que resumir em 8 filmes. Pois sério, tia, eu vou te mostrar. Minha irmã tem a saga inteira, olha. Calma, não. Vou te mostrar. Luciana. Olha. Tem o tio dela pela casa. Ah, eu tinha minha irmã. Tem... Que incrível, Sofia. A saga inteira e ela já... Tá. Não, ela não tem a criança amaldiçoada. Ou ela tem a criança amaldiçoada. Ah, eu queria ler da minha criança amaldiçoada. Parece ser legal. Ela tem, tipo, tudo. Acho que o quarto só não é do Harry Potter porque... Gente, eu acho que é ela. Porque vocês dormem juntas, né? Ô, tia, eu desafio você ver isso se mexer nessa caixa. Espera. Volta aqui. Minha câmera tá me alargada. Agora eu posso falar? Posso falar agora? Explicar? Sem me interromper. Obrigada. Assim como os livros, eles são mais complexos com questão de detalhes. Matheus, espero que você esteja prestando atenção. Então, os livros são mais complexos do que os filmes. É bem nítido isso, no entanto, se vê muito isso. Mas... Gente, é difícil dar aula com a pessoa com... Respira e não pira. Obrigada. Então, o livro ele tem muito mais detalhes e é bem visível, por exemplo, na saga do Harry Potter, que eles tiveram que resumir um livro enorme, enorme, para fazer um filme. Então, tem vários detalhes que tiveram que ser tirados ou ocultados
para que um filme acontecesse, porque não tem como você gravar um filme de um livro inteiro. Se você demora muito tempo para ler, imagina um filme que vai retratar cada detalhe do livro. Então, o livro, sim, é melhor, com certeza é melhor do que o filme. Todo mundo que gosta de leitura de livro fala, eu mesmo já li a saga Crepúsculo e já assisti o filme do Crepúsculo, a saga inteirinha. Isso, tia. A minha irmã odiou os filmes. Então, eu falo, gente, olha, o filme não tem nada a ver com o livro. Eu li o livro primeiro. Então, tem muita gente que acontece isso. Muita gente lê o livro e quando vai ver o filme se decepciona. Porque existe sim, irmã, diferença. Então, existe uma diferença. Então, é o filme do Pequeno Príncipe que nós vamos assistir hoje. Eu nunca li o livro do Pequeno Príncipe, eu só assisti. Então, eu não assisti nele. Não perca a oportunidade de leitura. Livro não, a gente nunca perde em ler um livro. Então, assim, tem... Eu já li. Deixa eu falar. Tem o link para vocês assistirem o filme. Está lá no seu filho na escola. Assistam. Vocês não vão perder um tempo assistindo o filme. Não vão perder. Assim como vocês não vão perder tempo fazendo leitura. Claro que o livro é bem melhor. Então, vamos lá. Observe o cartaz e leia as informações. Nós temos o cartaz do Pequeno Príncipe aqui. E essa menina aqui, não tem no livro, mas é uma história diferente. Aqui, ó, nós temos o Pequeno Príncipe e a Rosa, que é os principais personagens. Mas a raposa é um bicho de pelúcia. A raposa ficou bem diferente também, né? Então, ela não era de verdade, não? No livro? No livro ela é. Ela se encontra em um... No livro ela é bem parecida com essa que a Carla tá abraçando. E deixa eu ver. Daqui... Nossa, que é verdade. É. Então, assim, ele mora num planeta, ele mora num asteroide. O que é Carla? Vamos ver se a Carla conhece mesmo. Carla, me dá essa raposa. Carla, tia. Bê? O nome dessa raposa é Fênix. Só que é o asteroide que o Pequeno Príncipe mora. O asteroide, tia? É possível também saber. Ok? Só vamos relembrar. Vai, eu achei que era planeta, tia. Não, é um asteroide, Maria. Ele morava. Não, ele... Eu achava que era planeta. Só por um planeta. É o B612, Carla. Tô tentando lembrar. Ele eu lembro que ele tirava um monte de baobá, sabe? Porque senão o planeta dele era tão pequeno que... Ele sempre tinha que ficar tirando esse baobá de lá. Então, o planeta ia... Só é uma árvore. Depois você lê o livro, você vai ver. No filme não conta essa parte. Então o Pequeno Príncipe ele encontra um homem no meio do deserto. E aqui ainda retrata. Nesse filme aqui, ele vai retratar isso. Ó, tá vendo esse avião? Esse avião tem também lá no... O livro. Esse homem tem? Ele foi baseado na obra-prima. Esse homem, não sei, tem que assistir o filme pra você saber. Assiste o filme e passa a ler. É verdade. Então vamos lá. Número 1. Circule no cartaz. O título do filme. B612? B612. Ah, o título do filme, vocês vão circular o título do filme, que é O Pequeno Príncipe, e a data de estreia no cinema. 20 de agosto no cinema. De agosto. Também em 3D. 2D e 3D. Então, 2D é... e 3D. Não, tia, é porque... 2D é aquele... propaganda, porque a gente também em 3D. Tem óculos e 3D que você assiste com aquele óculos especial. Então, vamos lá. E aí, número 2, quem dirigiu o filme? Tia, não sei ler esse nome. Não sei ler o nome dele, tia. Deixa eu falar. Um filme de Mark Osborne. O quê?
Tá aí no... Olha ah, aí. Não, tia. Legal, Marque. Eu errei. Eu confundi. Marque. Tia, já é pra ir respondendo, né? Pode ir respondendo. É, então tô em dúvida em outra pergunta. Eu tava na 4. Eu tava olhando na 4. A B da 6. É, você imagina qual seja a classificação indicada do filme, O Pequeno Príncipe? Calma. É pra inventar uma. Calma. Eu tô aqui. Ah, tô falando da 2. Eu tô na 2 ainda. Quem dirigiu o filme foi Michael Bay. Número 3. Quantos dubladores... Foi qual, tio? Quantos dubladores são mencionados no cartaz? Qual é o nome? Dois. São dois. Dois. Marcos Caruso. Marcos Caruso e Larissa e Manoela. Larissa Manoela. É. Tia, peraí. Larissa Manoela? Isso. Ah, me lembro da voz dela. Em algum personagem específico. A 5 eu não consegui responder também, tia. Eu não consegui fazer a 5. Ok, 4. O filme foi baseado em um livro. Sublinhe no cartaz o nome do autor desse livro. Agora que é o Time de Saint e no Perry. Eu não sei ler direito. Aham. Mas eu sei. Ele é um francês. Esse aqui? Mas eu consegui sublinhar. Isso aí. Releia a primeira frase. Que eu quero que eu ainda estou na número 3. Tia, as respostas da 6 são respostas pessoais? A letra A. Quem que é o nome do autor? Tia, é esse aqui? Tia, eu coloquei o que eu achei. O que eu acho, né, que é? Marina. Tia, cadê o nome do autor? Olha, eu tô tentando te falar. Só que aí você vem, vai e me corta. Olha lá na janela da Marina. Será? Pode. A resposta 2 é mais. Marcos Osborne. Ele está no mundo. É, eu nem apertei para estar no mundo, mas está no mundo. Ei, meu Deus. E a Letícia está com a mão levantada. Tia, pode continuar. A 4. É verdade? Não, eu tenho que saber se a Sofia terminou. Porque, já terminei. Pode ir para 4. Você está na 5, né? Eu tô na 5. E a Letícia está com a mão levantada. Qual que é a 4? Olha, Letícia tá com a mão levantada. Gente, deixa eu falar um negócio com vocês. Eu tô vendo que a Letícia tá com a mão levantada, mas é porque tem... Eu tenho que responder o chat, tem que fazer a leitura, e agora eu vou conversar com ela. Parece que eu tô no chat, eu tô respondendo o chat. Sabe aquele chat que eu te mandei lá no... Lá... Na tarefa de matemática? Que? É que eu mandei o chat na tarefa de matemática. Não mandei. Então é pra colocar... O gráfico de pizza. A de pizza tem que colocar a porcentagem. Mas aí, como é que você vai representar 0,15 na de pista? Ai, tia, não sei não. Vamos 5. Tia, eu fiz essa tarefa hoje cedo.
Ótimo, você está corrigindo agora, né? Eu também. Uhum. 5. Releia a primeira frase que aparece no cartaz e responda a questão. A que história, entre aspas, mais amada de todos os tempos a frase se refere? A história mais indicada. Refere-se à obra, né, o livro O Pequeno Príncipe, de Antoine Saint. Eu não sei falar a outra parte. Esse série, acho que é esse série. Antoine, eu vou colocar. Quem tá? Sofia, Sofia Fernandes, lê a 4 para mim. O filme foi baseado em um livro. Sublinhe no cartaz o nome do autor desse livro. Então. Pensei que era para escrever. Você tá na 4? Não, é porque ela tava me perguntando se eu tô na 4. Eu falei pra ela, lê a 4. Não leu a 4. Eu tô falando pra ela ler aqui pra mim. Vamos lá. Tá colocando aqui no chat? 6. Tá na 5? Vou colocar a 5. 5. Vou colocar no chat. 5. Refere-se à obra O Pequeno Príncipe de Antoine de Saint-Exupéry. Pronto. Assim que tá no chat. Revisa e vê se a sua resposta está correta. Quem já fez, revisa e vê se está correta. Tá bom, Ângela? Olha no chat e vê se está correta. Tati. Tia Emily tá nessa reunião? Não. Vamos lá, a B. Agora a B, sim, ela é pessoal. Você imagina qual fez a classificação indicativa do filme O Pequeno Príncipe? Você não leu pra lá. Tá no chat. A letra A? Ah, não apareceu pra mim. Da 6. Ah, tá. Na parte de baixo do cartaz está escrita a seguinte frase: verifique a classificação indicativa do filme. O que, que isso significa? Isso significa a idade indicada do filme. Isso. Então, pronto. A idade indicada do filme. Você já... uma coisa bem legal. Sim, ó, 10 anos, 12, 16, 18. Então, é quem pode assistir. A partir de qual idade pode assistir? 14, 12, 16. A letra B. Idade. E também pode ser para a idade recomendada. A idade o quê? Recomendada, tipo. Ah, verdade. Pode ser, tipo, livre, mas recomenda pra pessoa de 10 anos, ou 18. O Pequeno Príncipe, ele pode ser livre, mas recomendado pra uma criança de 10 anos, entendeu? Entendi. Então, falou aí, ó. Que pode ser tanto do corpo ou do outro. Tia, você vai colocar... Não vou colocar no chat, resposta pessoal. Eu coloquei a resposta na B, né? O negócio, tipo, para 14 anos, 18 anos. E eu coloquei o símbolo do mundo, okay. Entre parênteses. Ok. A tarefa de português vai até a página... 205. 205. Vou esperar vocês aí.
Eu não fiz o desenho. Hã? Vocês eu não fiz o 205. Ah, e a letra B, tá? Oi? Eu dei uma travadinha aqui, gente. Alguém tava me escutando? Percebi. E você tá parada, sem fazer a nada. Tá tudo preto. Tá travada. É, na internet, provavelmente. Tá com a boca fechada. E eu não tô falando nada. Você, pra eu mim... tô te escutando, mas você tá com a boca fechada. Ah, você vai... Pera aí, só um pouquinho que vai voltar, tá? Enquanto isso... É. Ai, meu Deus, agora travou de vez. Pera aí. O que tá acontecendo? Tá travando. Gente, vamos lá para a próxima reunião? Talvez essa reunião aqui. Vamos. Tá, vamos lá. Ainda é 12. Hã? Mas falta 7 minutos. Ainda é 2 e 12. Então, talvez essa reunião. Eu não tô conseguindo nem ver vocês. Tia, mas aí se a gente for trocar outra, vai acabar mais cedo. Pera aí, não, é verdade. Então vamos ficar aqui. Eu não. Eu não vou ficar vendo vocês. É verdade. Tá? Aí vocês só me escutem. Já sei, tia. Era... Essa aí entra de novo. Tá, deixa eu tentar aqui. Pera. Espero que seja uma pessoa decente que esteja o anfitrião até a tia voltar. Quando a tia sair e entrar de novo, então, não compartilha tela e nem faz nada assim. A tia vai voltar. A tia já saiu? Eu não saí ainda, mas fica de olho aí. Deixa a gente debater. Ah, tá. Vou tentar sair, tá. Nem sair, tá dando certo. Ai, meu Deus. Eu tentei entrar pelo celular primeiro e depois você sai do computador, entra no computador e sai do celular. Entendeu? Okay. Tá. Aí você vai ser o anfitrião ou o celular do lado. Vai entrar aqui pelo celular. Ai, voltou agora. Deixa eu ver. Ei. Tá tudo preto. Não tô vendo ninguém. Tia, você que tá preta. Tia, pra mim você ainda tá preta. Pra mim, você tá travada, tia. Ai, meu Deus. Tia, é melhor que sair. Preto. Vai dar certo. Vai. Pé no pai. Vai entrar pelo celular. 12:14. Aí. Vai entrar pelo celular e aí vamos ver o que vai acontecer. É, tia, deixa o celular sendo um anfitrião. Ok. Aí você sai. Pronto, agora deu certo. Tá dando eco. Tô vendo todo mundo travado, mas tá certo. Tia, você já entrou no celular? Não entendi. Você já entrou no celular? Já entrou pelo celular. É, já entrou. Bom, agora voltou, tá vendo? Deve ser só entrar no celular. Tia, pra mim você tem duas voltou pra mim, não? Da senhora. Ah, pra mim também não. Contável, esses um às vezes. Agora ficou melhor ou não? Tô mexendo a boca. Eu não tô vendo você. Não, porque agora eu tô vendo todo mundo, então tá tranquilo pra mim. Você tá no computador agora? Agora eu tô no computador. Eu tô vendo todo mundo preto. Na verdade, tá eu você. Tô vendo a tia preta. Você não voltou no lá. Então vamos fazendo aí. Vai fazer. Vocês vão fazer a página 204, número 1. Vai pintar o desenho e deixar em branco 7 objetos estranhos à cena. Então, se você acha que não está no lugar certo, você deixa em branco. Já está feio. Aqui é uma mecânica, né? Um lugar para conseguir. É uma oficina. É oficina de avião para mim. Então, tudo que não se encaixa a oficina de avião, vocês vão deixar em branco. O resto vai ser colorido. Tá, tia, agora entendi. Tia, eu fiz ao contrário. Eu pintei as coisas que não se encaixam e deixei o resto em branco. Então, pinta. Tia, eu pintei. Mas por e agora? Não se encaixa. Eu pintei. Eu pensava que era um quarto. Você circula
o que não se encaixa e pinta o resto. Ah. Aí vou lembrar desse dia. Ai, meu Deus, o que eu fiz? Tia, pra deixar em branco as coisas que não encaixam? Que não se encaixa. Na minha opinião, não se encaixa a peteca, não se encaixa o bombom. Desenho, esse abacaxi, né? No meio das ferramentas, nada a ver. O sapato, o ursinho, a raquete, o brinquedo de bebê. É, o abacaxi. Esse é o ursinho. Tia. Oi. Aqui é o quê? É um quarto de como se fosse para arrumar carro, um avião. É uma oficina. Uhum. É uma oficina. Ah, é uma oficina, ok. Tá. E lá vamos. Tia, isso é uma oficina de avião? É, Nicole. É. Então, tipo, tem que pintar o avião. Posso circular os que não tem que estar no negócio, porque vai ser mais fácil para mim. Não entendi. É verdade. Pode circular os desenhos que não estão, que não é para pintar, porque aí vai ser melhor para mim. Pode ser então. Ah, não, já estou pintando o avião. Tá, né? Agora eu começar a pintar. Essa tarefinha tá fácil aí, hein? Bem tranquilo. Tá muito fácil. Então é bom passar pra outra, né? Se acaba essa tarde. Não, ainda tem tempo ainda, calma. Dá pra gente colocar. É isso. Ai, tia, já sabe o que a gente pode fazer? Calma. A gente pode terminar a tarefa e deixar o resto pra... Não, colorindo aí, tranquila. Vai dar tempo. Tia, temos duas reuniões para isso, né? Hoje? O que a gente tem que matemática e português. Falta um minutinho só, você entra na outra reunião, tia. Gente, olha, só, tipo, não tem nenhum caderno? Internet? Não. Façam bagunça, por favor.